Aqui em Minecraft Odisseia nós temos várias espadas diferentes. Espadas com poderes únicos, espadas com efeitos únicos, até mesmo espadas lendárias. E hoje eu vou fazer a espada dracônica, a espada que aceita melhorias. Ela basicamente é a espada lendária dos dragões, que a gente pode montar ela como eu bem entender, seja colocando mais dano, fazendo ela bater em mais áreas, entre várias outras coisas. E obviamente nós vamos fazer ela evoluir e deixar o mais forte possível. E mais um episódio de Minecraft Odisseia. Olha o ônibus passando. E aí, pessoal, suavidade? Como é que vocês estão? Nossa, entrei na câmera. Ó, como que é por dentro minha cara aqui. Oi, oi. Estamos aqui em mais um dia de Minecraft Odisseia. E como vocês viram na intro, hoje é dia de espada. Hoje fazia uns bons episódios, mas não mexia com nenhuma espada. E a realidade é porque eu não tinha achado nenhuma espada legal pra gente mexer. Mas tenho novidades. Primeiro que vamos fazer a espada do vídeo de hoje que vocês viram. E segundo que finalmente o mod da minha própria espada está arrumado. Então, logo mais assim que a gente terminar nossa base, eu vou fazer ela. A espada que a gente vai fazer hoje é do mod Draconic Evolution. O problema dela é que ela é uma espada que usa muita energia, muitos minérios que eu não tenho, e ela é bem complicada de fazer. Ela vai passar por vários processos de criação. E como ela é uma espada que vai exigir espaço para ser feita, eu tava pensando em criar uma nova área da nossa base. Aqui na nossa base nós já temos o labirinto, a área do Avaritia, o nosso grande museu, o trono do Mequetrefe, o nosso laguinho, que eu sempre tô com preguiça de encher ele. Por sinal, nós vamos encher esse lago é hoje. E por último, mas não menos importante, a nossa ala mágica, aonde a gente tem as nossas farms, que nos permite ganhar mana pra usar o mod Mahoutsukai. E a área que eu quero utilizar pra gente fazer essa nova espada, ela vai ficar bem aqui, ó, seguindo o caminho. A nossa base funciona assim: aqui vai ter uma casa, uma construção, uma piscina, uma construção, a construção de hoje e outra construção aqui. Talvez meio confuso de entender, mas conforme vai passar os episódios, vocês vão entender melhor. De qualquer forma, se eu pegar aqui o item na mão, vai dar uma travadinha, mas já está posicionada a área que a gente vai construir hoje. Então, primeiro, eu vou deixar ela aqui certinho. E antes de eu cogitar pegar os materiais, a gente precisa remover toda esta montanha aqui. Bom, a máquina que a gente vai usar para poder remover os itens vai ser a de sempre, a construtora ou destruidora nesse caso. Funciona assim: esta máquina aqui vai remover toda essa montanha pra gente. Tudo que for removido vai vir parar nesse baú, e desse baú vai vir parar aqui no sistema de baús, que pode guardar até 4 milhões de itens exatamente aqui. Então primeiro vamos começar marcando a área que eu quero que seja destruída, que vai ser daqui até aqui. A gente coloca essa informação aqui na nossa construtora e ativa um holograma pra gente poder ver se tá tudo certinho. Então, ó, vai começar bem aqui, vai faltar só um pedacinho de nada dessa montanha que eu posso remover eu mesmo, e tudo que tiver dentro desse quadrado azul enorme, o que é bastante coisa como vocês podem ver, vai acabar sendo removido, porque eu não quero que nada disso aqui atrapalhe a nossa construção. Enfim, agora que tá tudo arrumado, liga a alavanca e tudo que for sendo pego vai vindo pra este baú aqui. E, consequentemente, vai vindo pra cá. Se a gente tiver sorte, a gente consegue ver alguma das partes da montanha sendo ó, como vai. Vocês viram? Vai sendo removido em tempo real. Ó, o barulhinho, ó, aqui, ó. Nossa, satisfatório. Pior que esse barulho é bem satisfatório, né? Mas agora tem que remover tudo. O bom é que a gente vai pegando tudo esses blocos pra gente. Enquanto tá limpando o terreno, faz muito tempo que eu não apareço aqui no canal com o meu rosto, né? Por sinal, comente se vocês querem a volta dos vídeos com câmera. Enfim, eu tô aparecendo aqui só pra falar que a gente, essa semana, acabamos de lançar as novas estampas do canal. Saíram novas estampas muito legais, como a de edição limitada de Natal e a nova estampa Lajota Espacial. É muito doida, tempo limitado, descontinho de Black Friday, então passem lá, link na descriptions. Nossa, é inglês, cara, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, né? Bora, Pubi, tava pra ter feito isso no Mario, mas eu queria falar com você, tava falando verdade. Mas pior, que eu tive que baixar um programa pra câmera funcionar, porque tava desinstalada, porque eu tinha formatado o PC. Tive que ligar as lâmpadas, fazer todos os negócios pra poder usar a câmera. E ainda não foi nem metade. Ó, eu vou tentar acelerar aqui a energia e a máquina. Ó, tá acelerado. Tá indo mais rápido? Pô, com certeza tá mais rápido. Olha a velocidade que tá subindo os blocos. Tá subindo mais rápido do que tá enviando pro sistema. E ó, envia rápido pro sistema, hein? Ah, mas eu acho que eu vou ter que esperar. Não tem jeito, não. Ó, passou um bom tempo. Terminou de limpar tudo. E obviamente deu muito item. Deu 170 mil pedras. Mas isso aqui não é ruim, não. Isso aqui é bom. O legal é que demorou tanto tempo que eu decidi fazer o seguinte. Como que eu quero focar legal em fazer a espada hoje, eu já aproveitei para pegar
pegar todos os recursos do meu sistema de baús e do sistema do pessoal. E agora temos tudo que eu preciso. Significa que só colocar minha pólvora e iniciar. Agora, o nosso canhãozinho, para quem não conhece, ele simplesmente pega todos os blocos desse baú aqui e ele vai construindo pra gente no local que a gente marcou. Ó, vocês podem ver aqui, ó, tudo começando a ser construído aos poucos. E assim que ele terminar, nós vamos ter a nossa construção. Mas, como vocês sabem, isso demora um tempo. Tanto que eu tava sem nenhum tempo aqui na minha temporal punch e agora tem uma hora. Você vê que passou o tempo, né? E vamos gastar essa uma hora acelerando. Ó, que legal a construção nascendo. Nossa, eu adoro ver isso, sério. Não sei como que é pra vocês, mas pra mim, ver a nossa base cada vez mais nascendo, sendo construída como fazer dos episódios, é uma sensação muito boa, sério. Eu tô muito feliz com isso. Vamos esperar terminar. Bom dia, estamos em outro dia e a construção está pronta. Basicamente, ela é uma extensão da nossa base, que começa aqui tendo uma subida muito da hora, tem uma praça, um caminho que vai ter um lago depois, uma estátua e bem aqui tem uma outra área. E é exatamente aqui que nós vamos fazer a nossa nova espada do Draconic. Porém, antes, a gente vai colocar todos os líquidos aqui para ficar decorada a nossa base direito. E para isso, a gente vai usar o mod do mecanismo, pois com ele a gente consegue fazer alguns tanques de fluidos. Esses tanques funcionam como baldes e como tanques normais. Porém, ele é um balde que cabe 64 baldes dentro. Então, o primeiro passo é a gente sair voando aqui pelo Aether até a gente achar algum lago do líquido roxo que eu vou usar para fazer os nossos lagos. Esse aqui não é roxo. Boa, achamos. Para quem não sabe, isso daqui é meio que um líquido do Aether todo diferente e ele dá tontura quando pisa. Pera aí, ó. Tanto que eu nem tô mexendo e ele tá andando sozinho. Ó, que legal. Vamos encher todos esses tanques aqui. Encheu. Próximo. Aí, quando a gente tiver um montão desse líquido, a gente vai poder espalhar e fazer as piscinas da nossa base. E vamos combinar que vai ficar muito da hora. Primeiro, porque é um item do Aether. Segundo, porque ele é roxo e solta essas partículas doidas. Prontinho, foi. Acho que um teste legal é ver se dá pra fazer água infinita com ele. Ah, não dá, ó. Bom, vou espalhar no máximo que der por aqui. Acho que a parte mais legal aqui vai ser essa cascata. Ó, que legal. Ó, vamos ver aqui debaixo, só pra vocês verem o que eu tava falando. Fora aqui que tá surgindo, né? No caso, eu vou fazer mais algumas viagens pra buscar um pouco mais. E a gente vai enchendo tudo isso daqui. Aí eu volto quando a gente terminar, porque vai ficar da hora. Vocês acreditam que eu aproveitei que eu já tava fazendo esse processo aqui com os líquidos? E eu resolvi finalmente arrumar a nossa piscina. Ó, que da hora. Ficou maneira, né? Ficou legal, né? Eu só não coloquei também nesses degraus aqui, porque aparentemente esse líquido não pega no degrau também, ó. Se eu coloco, ele não vai. Mas aqui no resto tudo ficou, então ficou muito legal. Além disso, se liga na cascata agora, ó. Já tá bem melhor, né? Pô, eu acho que ficou muito bonito e chamou muita atenção. Ó, dá um ligue. Fora aqui em cima, que é a área que a gente vai mexer com o Draconic, que também agora tem um pouquinho. Ó, que da hora. Ih, tá errado aqui, calma aí. Tem umas partes que fica meio assim, olha. Daí a gente tem que colocar mais pra água ficar sólida, senão ela fica meio que, sabe, uma água corrente. Acho que acabou. Deixa eu ver. Ó, aqui, ó, tem outra. Pronto, agora tá certinho. Bom, e com toda essa área super bonita construída, os lagos funcionais, nós já temos a área pra iniciar o nosso trabalho aqui no Draconic. Por sinal, deixa eu pegar nossas coisas de volta, guardar tudo e GG. Vamos começar isso logo? E bom, já que hoje nós vamos fazer uma espada do Draconic, vamos começar o primeiro passo do mod. Como eu expliquei antes, as espadas do Draconic são espadas únicas que vão evoluindo conforme a gente vai fazendo as coisas. E antes de chegar em alguma espada suprema, a gente tem que fazer a espada inicial. E essa primeira espada é a mais simples, é uma evolução de uma espada de diamante. Eu vou precisar de um Draconium Core, duas barras de Draconic, dois cristais de energia básicos e um controlador de energia do nível Wyvern. O problema do Draconic é que mesmo que eu tenha todos esses itens, eu não faço ele numa bancada de trabalho comum, eu faço numa especial. Então, para isso, a gente vai ter que criar vários Fusion Craft. E para fazer eles, eu uso quatro diamantes, quatro blocos de lápis lazuli, também ouro, diamante e a barra de Draconium. O Draconium é bem legal, porque dá pra achar no mundo normal, no Nether e no Dente. E aqui que entra a parte interessante. A gente vai para uma dimensão que eu quase não vou nessa série. Nós vamos voar até o Dente, porque é lá que a gente vai minerar isso. Olha esse barulho. A impressão minha ou Stronghold está sendo dominada pelos Warden? Olha isso daqui. Bom, então tá, né? O Dente é uma dimensão que não tem tantos minérios assim. Não é à toa que eu acabei de achar o primeiro Draconium já. Prontinho. Agora o meu plano é o seguinte: a gente vai para alguma dessas ilhas aqui. Cadê a ilha? Ah, tá para cá, beleza. E aqui nessa ilha a gente vai usar nosso dispositivo de mineração. Eu configurei ele para ele minerar uma área de 7x7, é tudo que tá aqui, olha. E eu também configurei para tudo que não for o minério de Draconium virar lixo. Então, por exemplo, aqui tem o minério e várias outras coisas. Ele só vai pegar o minério, o resto é deletado. O que pra gente vai ser ótimo, porque o The End, ele tem poucos blocos, bastante Draconium e várias coisas que a gente só vai ignorar a existência. Porém, como vocês estão vendo,
cavar em linha reta, na realidade, é extremamente inútil nessa dimensão. E pelas contas que eu fiz, a gente vai precisar pegar mais ou menos uns 5 packs desse minério. O bom disso é que, na realidade, minerar é extremamente fácil, porque a gente voa infinitamente, minera de longe e tudo vai para o nosso inventário. Fora que o nosso dispositivo de mineração, só de estar na nossa mão, ele fica carregando automaticamente. Então a energia dele não vai acabar. Oi, boa tarde, Enderman com música. Gostei. Ó, só ir minerando tranquilinho. Pegou, saiu, a gente vai pro próximo. E com pouco trabalho, rapidinho, como vocês estão vendo, a gente já tá com meio pack. Mas, pelo amor de Deus, né? Não é o suficiente. Ó, estamos com exatamente 63. E agora acabamos de completar o primeiro pack. Vamos continuar minerando até ter mais ou menos uns 4 ou 5. Ah, e eu tô ignorando todas essas dungeons aqui, porque eu acho que não vai ter nada de importante pra nós agora nelas. Mas, se vocês quiserem, a gente pode passar em todas. Ah, e pelo amor de Deus, outro dia eu fiz um post na comunidade do canal aqui, perguntando se vocês já estavam de férias, estavam na época de prova, ou como que tava as coisas na escola. Aí, né, até aí tudo bem. Todo o pessoal que tava na época de escola, na época de prova, foi avisando certinho lá na comunidade. Aí o pessoal que já trabalha, já é adulto, faz faculdade, esse negócio, ai, pelo amor de Deus, ficou bravo comigo porque eu não perguntei. Gente, eu não perguntei porque eu não sei como funciona, eu só fui pra escola, eu não sei como funciona a faculdade e nem como funciona um trabalho normal. Eu só sei que, pô, na faculdade tem uma época de férias, mas eu não sei que parte do ano que fica, meio variável, né? Não sei exatamente como que é. E no trabalho, que é CLT, tem um mês de folga durante o ano. Eu não sei como é, eu sou youtuber. É que eu nunca fiz esse negócio, gente. Pra mim, eu trabalho todo dia do ano, de domingo a domingo, então eu não sei. Desculpa, gente, desculpa. Não era pra você se sentir excluído, pelo amor de Deus. Já basta esse adulto ter que pagar a conta e daí vai ter que ser excluído pelo youtuber, não? Pelo amor de Deus, né? Lá, JPVP também é inclusão. Enfim, vamos quebrar um totem nessa parede e vamos atrás dos outros minérios. Agora que já temos todos os minérios, fica bem mais fácil. Eu só preciso pegar uma fornalha, colocar energia nela e a gente pode esquentar todos os minérios ao mesmo tempo. E fácil assim, temos 5 packs e meio. E agora a gente pode finalmente começar a fazer tudo. E a primeira coisa que eu vou fazer é um Draconium Core. Eu fiz logo um pack, porque eu sei que vai precisar. Com ele em mãos, nós vamos fazer exatamente 18 Draconium Fusion Craft Injector. Nome estranho, né? E um Fusion Craft Core. A bancada de criação do Draconic funciona assim. A gente cria uma área de 3x3 aqui, coloca o core aqui no meio e os outros 9 aqui, ficando assim. Obviamente, eles precisam de energia. Então pronto, agora todos eles têm energia. E a nossa bancada de trabalho está pronta. É bem diferente, né? E agora, finalmente, a gente pode fazer a primeira espada. Primeiro, a gente vai fazer uma espada de diamante e vamos colocar ela bem aqui no meio. Ó que bonitinha. Vamos fazer o controlador de energia, os cristais de energia e pronto. Nesse primeiro estágio é até que fácil. De um lado, a gente vai colocar o core, a barra e o controlador, e do outro uma barra e 2 cristais. Pronto, temos tudo que eu preciso para fazer a primeira espada. Basta eu criar. O único problema é que tá falando aqui que o nível de injeção é muito baixo. O que significa isso, você pode estar perguntando? É que a nossa bancada de trabalho ainda é muito porcaria. Então, por mais que a gente tenha todos os itens, nós vamos ter que evoluir a bancada primeiro. E para fazer isso, na real, até que é simples. A gente pega uma delas, quebra aqui e a gente vê exatamente tudo que precisa para melhorar. 4 diamantes, bloco de Draconium, Draconium Core e Wyvern Core. Como são 18 bancadas, eu vou fazer 18 de cada item. Então já separei os diamantes, 18 blocos de Draconium, 2 vezes 18 os cores. E por último, vamos precisar de 18 Wyvern Core, que usa Estrela do Nether. Por sorte, existem farms infinitas no servidor, então vai ser fácil. 14, 15, 16, 17, 18, pronto. Pronto, temos 18 de tudo. Agora eu coloco os 18 blocos aqui, 18 aqui, 18 aqui e 18 aqui. Desse lado é 18, 18, 18, 18. E aqui no meio a gente coloca a bancada e manda criar. Agora ele vai começar a carregar energia elétrica. Como vocês podem ver, tá começando a girar e aparecer partículas. E assim que a energia elétrica toda for acumulada aqui dentro, ele vai começar a estralar cada vez mais. Até chegar o momento que estiver tudo pronto pra evoluir. E ó, tá quase chegando lá. E foi, terminou de carregar, agora ele vai começar a girar todas as partículas para fundir todos esses itens em um único lugar. E quando ele estiver pronto, nós vamos ter exatamente a nossa bancada evoluída. Ah, tá dando choque, foi. Fácil assim, agora eu pego ela, coloco aqui e troco de lugar. Pronto, mando criar e vamos fazer isso com todas, até a gente terminar de evoluir todas as bancadas. Porém, vamos fazer assim. E foi, pega aqui rapidão, já troca esse daqui.
e parte pro próximo. Já manda criar. Eu vou fazer isso com todos. Ó, eu voltei aqui pra mostrar antes de terminar, porque eu descobri que dá pra fazer uma coisa bem legal. Se liga. Dá pra colocar vários aqui de uma vez. Aí eu não preciso ficar me preocupando com umas partes mais bobas. Tipo, toda hora tem que quebrar um e colocar, tirar um e colocar. Deixa só os necessários aqui, então eu vou fazendo tudo de uma vez. Por sinal, quantos mais itens Wyvern a gente tiver, mais rápido é o craft. Então meu plano é colocar todos de Wyvern pra terminar esse craft logo. Ah, e eu troquei os tubos de energia. Peguei uns com o Delete, que isso aqui passa muita mais energia. Esse aqui aguenta passar 30 milhões praticamente. Enfim, ó, eu vou colocando aqui, ó, eu vou trocando os itens de lugar e cada vez vai ficando mais rápido. Por exemplo, aqui. Agora falta só esse, tá? Ó, por exemplo, quando eu tiver mais dois no nível roxo, eu já vou ter todos aqui nível roxo, que vai ficar bem mais rápido. A única parte que eu não curti tanto é que eu tentei acelerar as máquinas, se vocês verem aqui, mas não funciona. Enfim, pelo menos agora eu tenho todas que eu uso, pelo menos pro craft, no nível roxo. Caraca, tá bem mais rápido mesmo. Eu não sabia que fazia tanta diferença assim. Gostei. Ó, eu sou bem suspeito pra falar, mas agora que tá azul do roxo, eu gostei mais. Enfim, o importante é, agora a gente consegue finalmente mandar criar a nossa espada. Nossa, essa espada vai ser legal. Ó, pior que essa espada aqui, eu não sei se eu comentei, mas ela é modular. Além dela, tipo assim, e ter esses vários níveis, dá pra colocar upgrades dentro dela. E upgrades únicos que não tem em nenhum outro mod. Ó, ó, ó. Foi. Wyvern Sword. Olha a espada, que da hora. Além dela ser espada muito bonita e ter essa animação que fica toda hora se mexendo nela, ela por padrão já tem 19 de dano, o que honestamente é pouco. O legal dela são os módulos. Vendo essa lista se mexendo, é uma lista de tudo que eu posso colocar de melhoria nela. E é com isso que a gente vai aumentar o dano dessa espada. E obviamente a gente vai passar lá pro próximo nível também. Mas primeiro vamos fazer umas melhorias. O primeiro módulo que eu quero fazer é um módulo de energia. Pois com este módulo instalado, agora a nossa espada aceita energia. Como vocês podem ver, ela tá carregando agora. Isso ainda não aumenta o dano da nossa espada. Como vocês podem ver, ainda continua em 19. Mas com este módulo, agora a gente consegue colocar módulos como esse aqui de dano. E pra fazer ele é bem fácil. É só fazer poção de dano. Deixa eu só chegar numa fonte de água aqui, olha. Foi. Volta pra cá e volta pra cá. A poção de força é bem fácil. A gente só tem que colocar um fungo do Nether junto na garrafa da água. E após isso, um pó de blazer. Foi, prontinho. Com isso, a gente já tem 12 poções de força, o que dá 4 módulos de melhoria. Vamos colocar os 4 aqui. E agora a nossa espada já está dando 31 de dano. Existem outros módulos que a gente pode colocar, como por exemplo, AOE, que faz a nossa espada bater em área, e também o de velocidade. Mas eu prefiro fazer apenas de dano. Então vou fazer módulos de dano até encher essa espada aqui. Vamos ver se vai ser o suficiente. Prontinho. Eu coloquei módulo de dano em tudo que dava aqui. São 4, 8, 12, 13, 14, são 15, só tem um de energia. E agora o nosso dano com essa espada é de... Eu errei. É de 64. É o suficiente? Não, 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 não. Agora vamos evoluir a espada. Só por precaução, não sei se vai dar erro, então eu vou tirar todos os módulos da espada antes de evoluir ela. E agora vamos ver os itens da evolução da espada. Eu vou precisar de 4 barras de netherita, que é barato, um Wyvern Core, que é de boas, e a barra de dracônio. Pra fazer uma barra de dracônio, eu tenho que fazer um bloco de dracônio, que faz com o coração de dragão, que coincidentemente a gente ganhou naquele episódio que a gente derrotou vários dragões do fim. Dracônio, um core, que a gente já tem um montão. E bloco de dracônio. Fácil. Isso aqui usa 50 milhões de energia. Só que com 4 blocos, a gente vai ter 9, 18, 27, 36 barras. Que vai dar e sobrar pra poder fazer essa espada. E quem sabe pra fazer a próxima também. É? Primeiro eu faço 6 dracônio core. Temos aqui 6. E 4 blocos de dracônio. Coloco o coração aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o bloco no meio. Ah, não pode ser assim. Ah, na real eu fiz um craft mais avançado do que precisava. Eu fiz vários Wyvern Core, não precisa dele, precisa ser o Dracônio Core, é mais barato ainda. Agora sim tá o craft baratinho. Pega aqui e manda evoluir. E foi. 4 blocos de Awakened Draconium Block. Vamos transformar em barras. Agora eu vou criar um controle de energia nível dracônico. E eu faço o seguinte: netherita, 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 netherita. Controlador, barra de dracônio. Barra de dracônio, core. Espada no meio. Ah, pelo amor de Deus, não deixou evoluir a espada. Eu vou ter que evoluir de novo os nossos infusores. Mas na real tá baratinho. Deixa eu fazer isso aqui. Foi. Tá tudo pronto. Agora sim a gente pode finalmente evoluir a nossa espada. Manda criar. Ele vai começar a carregar energia, vai demorar um pouco, porque esses itens estão usando muita energia. Mas assim que terminar, o item vai ser pronto. E aqui está, espada dracônica. Ela por padrão
já dá 17 de dano. Tem muito mais espaço para melhoria e só com as melhorias já tá dando 62 de dano. Porém, a gente vai colocar mais melhorias ainda, pois agora eu posso evoluir a melhoria de energia. Ou por sinal, essa barrinha aqui de draconinha é chata, hein? Toda hora tem que fazer mais. Mas pronto, energia nível 2. Agora, para evoluir a melhoria de dano, a cada duas melhorias de dano, duas poções de força e quatro barras de draconium viram uma nova. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 12, 18, 24, 32, menos 1, 31. Então eu tenho que ter 62 desse aqui básico. Eu tenho 15. Tá bom, tá na hora de fazer poção. Finalmente terminamos. Nossa bela espada está evoluída. Eu não vou mentir pra vocês. Este daqui é a melhoria nível 1. Esta é a 2. Existe a nível 3, porém usa bafo de dragão. E existe a nível 4. Eu ainda não tenho como fazer elas. Se vocês quiserem, a gente pode fazer. Mas por agora, dá um ligue em como está a nossa espada. 191 de dano. Muito legal, ela tem as melhorias dela e tudo mais. Essa é mais uma espada para nossa coleção de espadas roubadas. Vou utilizar ela por alguns episódios e evoluir ainda mais. Porém, o mais importante é que ela vai nos ajudar na nossa jornada até fazer a espada suprema. A espada do meu próprio mod. Que, na minha opinião, é melhor que a espada de dano infinito e melhor que a da varitia. Mas por agora, clica no vídeo que está na tela para ver mais um vídeo. Yo!